Brunoso, briga entre vizinhos por conta aí de som alto quase resultou em morte. Com a ação rápida do G-Top 30, apreendeu em espingarda calibre 32 no Sol Nascente. Como é que foi toda a ação desta ocorrência aí, Sargento Neves? Bom, nós estávamos em patrulhamento ali na região do Sol Nascente, quando fomos informados ali por populares que dois vizinhos haviam entrado ali em briga por conta de uma festa, um som alto que estava acontecendo ali naquela região. Uma das partes saiu do local, disse que iria em casa, buscaria uma arma de fogo e voltaria para acertar as contas com outro vizinho. Nós pegamos ali então o local para onde ele tinha ido, mais ou menos o seu paradeiro, e em patrulhamento conseguimos visualizar na hora que ele estava voltando para ir na casa desse vizinho. Ele estava de posse de uma arma de fogo, calibre 32, como vocês estão vendo aí nas imagens. E ao perceber a nossa viatura, ele entrou ali num terreno vazio, conseguiu se evadir, mas deixou para trás aí a arma de fogo. E a arma de fogo estava municiada, né, sargento? Estava municiada, estava pronta para ser utilizada. G-Top 30 aí, com a sua ação rápida, conseguiu evitar aí um homicídio ou uma tragédia. Arma apreendida, conduzida aqui para a delegacia, onde está sendo apreendida. E as equipes de G-Top 30 continuam lá no local, tentando localizar o indivíduo para que ele possa ser preso e responda aí pelo crime que cometeu.